neste novo vídeo da série Viagem na História e também sobre igrejas históricas do Rio de Janeiro, vamos observar esta aquarela de Félix Emile Toney, de 1821, onde vemos no topo do morro a igreja de Nossa Senhora da Pena e mais abaixo a igreja de Nossa Senhora do Loreto, ambas na freguesia de Jacarepaguá. A igreja de Nossa Senhora da Pena foi construída no ano de 1664, sobre este morro com 170 metros de altitude. A igreja de Nossa Senhora do Loreto foi também inicialmente construída no ano de 1664. Ao longo do tempo, esta igreja acabou em ruínas, mas foi reconstruída pelos moradores locais e pode-se ver que existem, inclusive, alterações, pois hoje em dia a igreja conta com duas torres. É interessante notar que estas áreas, nesta época, eram bastante desabitadas. Eram áreas rurais ou fazendas. Agora, veremos uma vista da área nos dias de hoje para entender a posição dessas duas igrejas, o local de onde foi feita esta aquarela e comparar com a situação em que se estava 200 anos atrás, principalmente a área, ou seja, o local. Então, agora vemos esta área de Jacarepaguá, onde vemos o morro onde fica a igreja de Nossa Senhora da Pena, e a pouca distância, relativamente falando, a igreja de Nossa Senhora do Loreto. O círculo amarelo nos mostra a provável área de onde o pintor se posicionou para fazer essa aquarela. E a seta verde mostra a direção para onde ele estava olhando, né? Passando com o ponto de vista, passando pela igreja de Nossa Senhora do Loreto até a igreja de Nossa Senhora da Pena. Como representado na imagem, dá para perceber que um dos lados do morro é um rochedo, um penhasco, e o outro lado, uma encosta verde. Nesta época, estava bastante desmatado. E agora, vendo por cima este morro nos dias de hoje, também podemos ver o penhasco de rocha e do outro lado, a encosta verde, mas reflorestada. Então, demarcando novamente na imagem, a igreja de Nossa Senhora da Pena e a igreja de Nossa Senhora do Loreto. Agora, vejamos a aparência da igreja de Nossa Senhora da Pena comparada com a aparência dos dias de hoje. Dizem que ao redor do adro e dessas muralhas que a gente vê aí, já existiram, inclusive, baterias de canhões em algum momento da história colocada pelos vice-reis para servir de base contra tentativas de invasões, no caso de desembarques na Barra da Tijuca. E agora vemos a igreja Nossa Senhora da Penha com sua aparência atual como está nos dias de hoje. Certamente sofreu algumas modificações e interferências arquitetônicas. Podemos observar que, em 1821, a torre estava do lado esquerdo. Em 1834, em outra representação, a torre continua a aparecer do lado esquerdo. Em outra representação, de 1845, a torre já aparece do lado direito, como está nos dias atuais. E agora vejamos a aparência atual da igreja Nossa Senhora do Loreto. E dá para perceber que uma torre foi acrescentada.
Esta torre do lado direito somente foi acrescentada após a década de 30 do século XX, ou seja, após 1930. Se você gostou desse vídeo, dê um like e inscreva-se no canal para receber atualizações.